pinguim. Nenhum centavo troca de mãos nessa cidade sem que ele saiba. Se alguém sabe onde o Máscara Negra e seus assassinos estão, é ele. Mas o pinguim é difícil de encontrar. Seus capangas estão em negociação aqui. Eu farei com que falem. Pessoal! Então, garotinhos, o que querem de Natal? Esperem, eu já sei. Agora vejamos se vocês foram malvados ou... bonzinhos. O elemento com o chapéu de Noel deve ser o chefe. Fala, meu povo, aqui quem fala é PH e você está no Taco Gaijin. Como eu sempre digo, é um prazer em te ver por aqui. Hoje trazendo uma gameplay de Batman Arkham Origins. O game já lançou quase um mês e eu consegui ter ele, o que, há uns 2, 3 dias. Tenho jogado bem pouco, não consegui jogar muito ele, apesar dele estar muito fera. A dublagem dele está muito boa. O fato deles terem usado o mesmo dublador do filme deu uma ambientação muito bacana. Ele é bem parecido com os games que já tinham sido lançados dentro da mesma franquia, que foi muito animador. Pra quem tá rodando ali nos consoles, os gráficos estão bonitos e no PC tá bem fera. No entanto, é muito pesado. Sem brincadeira, se você for jogar ele no PC, toma cuidado aí pra não deixar os PC ter um piripaque. Eu mesmo tô jogando e gravando aqui, morrendo de medo, porque o meu PC tá fazendo um barulho bizarro. Na verdade, ele tá forçando o cooler pra trabalhar um pouco, né? Meu processador foi jogado lá em cima. E sem contar que também a placa de vídeo tá rodando muito foda. Caramba, não sei como que eu tô conseguindo jogar se eu tô falando com vocês. O esquema de luta é bem dentro do hack and slash, que pra quem já jogou os outros jogos da mesma franquia, ou Homem-Aranha, tá ligado como funciona, né? Você soca com um ou dois botões e... toda vez que o inimigo tem esses rainhos em cima da cabeça, quer dizer que você pode dar um contra-ataque com o botão Y. Ok, ok, eu desisto. Momento de tortura, esse é bom. Saia daqui! Onde está o pinguim? Eu não sei. Onde ele está? Eu juro. Maldição. Odeio quando isso acontece. Acorde! O que houve? Hora de falar. Onde está o Cobblepot? Me solta! Se você insiste... Por que me pedir isso, hein? Por favor, pare! Pare! Eu conto! Eu conto tudo o que quiser saber! Por favor, não! Tarde demais. Já tenho o que preciso. Se eu puder acessar esse cartão SIM, posso localizar o pinguim. Alfred, tenho interferência nos meus sistemas de comunicação. Problema no seu lado? Não, senhor. Estou vendo também. É da torre GCR mais próxima. É o mesmo sinal que interfere nos sistemas de autonavegação do Batwing. Destaquei a torre em seu mapa. Preciso interromper o sinal para conseguir rastrear o pinguim. Certo, a gente vai ter que ir até uma torre de transmissão. Atenção, unidade disponível. Temos uma denúncia de crime violento. Já vamos confirmar o local. Oh, caramba, eu já notei que isso acontece algumas vezes. Você tá dentro de uma missão, mas surge uma missão paralela. Vamos tentar localizar, eu tô vendo que ela tá bem próxima. Aparentemente tá aqui nos nossos pés. Todos tenham que contribuir pra comprar armas pro pinguim. Uou, esse esquema da capa é muito maneiro, né? Tá, eles estão debaixo dessa cúpula. Mas por onde a gente entra? Esqueci a minha
Ah, uma coisa que eu não podia deixar de falar, né? Vocês notaram aí. Quando saiu pra cutscene e quando voltou pro jogo. Gráficos bem diferentes, né? Isso ocorre porque as cutscenes são pré-renderizadas. Isso é um ponto negativo, né? Eu acho que as cutscenes tinham que rodar direto dentro da mesma configuração do game, né? Ah, e eu não tô rodando ele no máximo, né? Ele deu uma baixada porque, como eu disse pra vocês, fiquei meio preocupado com quão pesado esse game é. Uau! Pra quem tem ai, caramba! Pra quem tem curiosidade nesses negócios de configuração de PC, entra lá no campo sobre, né? Na página inicial do meu canal aqui do YouTube, e vocês podem ver certinho as configurações desse PC que eu tô rodando esse game. Opa! Hoje não, amigo. Haha. Pá! Voou e voou bonito. Tá, agora a gente pode voltar à nossa missão principal, né? Assim que encontrar o caminho. Deixa eu olhar no mapa. Uhum. Todos esses pontos vermelhos são dois de transmissão de telefone. Mas é aquele que eu tenho que seguir. Ah, dá pra passar por cima. Vamos por cima que é mais fácil. Acho muito massa esses diálogos de background. Peraí, cadê essa torre? Ah, tô debaixo dela, por isso que eu não tô vendo, né? Cadê os inimigos? Eu sei que tem gente aqui. Tô no lugar certo? Isso mesmo. Ah, tem uma seta enorme apontando pra onde eu tenho que ir, né? Opa, e aí, gente? Que bela reuniãozinho aqui, hein? Eita, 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 eita. Ah não, esse gameplay eu vou ter que upar em 1080. Achei muito massa. Eita. Tá, pode tirar esses botões da tela? Eu já decidi que eu não vou obedecer mesmo. Olé, ele de novo. Ih, cara, não desiste? Cabeça nas grades. Imagino que você pensou que pode me enfrentar. Vá em frente. Quero muito acompanhar seu fracasso de perto. Tá aí agora, eu tenho que ir aonde? Mapa, mapa, mapa. Tá, eu tô no local onde eu tenho que ir. Tá, tem cara de ser aqui, né? Será que tem que hackear alguma coisa? Pular cerca? Não é. Vamos tentar hackear. Parece só as linhas telefônicas. O que temos aqui? Nada. Vamos abrir isso daqui. Propaganda. Não na minha gameplay. Gameplay, né? Falei tudo errado, mas tá valendo. Coisa tá pegando na Itália. Tá, aparentemente não tem nada aqui. Tá, como é que sai desse hotel? Ah, é assim. Tenta atacar um bumerangue. Talvez a gente consiga passar ali por dentro das grades ou ali por cima. Não, não acontece nada. Opa. Por que eu não tentei o óbvio, né? Abrir a porta. Trancada. Tem uma caixinha bem ali. Provavelmente eu tenho que acertar um bumerangue lá, né? Vamos tentar. Tá, essa não vai. Talvez fazer uma parábola aqui, não?
Ah, eu tenho um outro bumerangue. Ah, olha só, tá aberto, cara. Bateu na parede. Vamos tentar aqui aquele bumerangue que eu posso controlar. Nem sei controlar esse troço direito. Epa. Quer dizer, pra que usar recursos cognitivos em um problema se você pode apelar para a força? Se ele tá falando bobagem, é que eu tô no caminho certo. Oi? Tá, não é isso. De novo. Quase, quase. Tá, esse é o momento ótimo pra aprender a controlar isso aqui. Falta pouco. Tá, talvez a gente vai tentar umas 300 vezes, tá? Agora. Por que que eu virei logo no final, né? Pelo menos eu tô avançando, né? Eu tô evoluindo e agora a gente vai conseguir acertar. Mais um pouquinho, mas não. No teto, velho. Oh. Essa não valeu. Café com leite, gente. Café com leite. Aí, não mexe. Perfeito. E agora eu passo por dentro do buraco? Não. A porta, o lugar mais óbvio, funcionou. Vai. Boa. Quer saber? Se você pedisse educadamente, eu abriria pra você. Eu acho que não. E também qual seria a graça? Vamos hackear isso daqui. Hackear funciona bem no mesmo sistema daquele abrir cadeados do... Talvez você não seja tão estúpido. Do Assassin's Creed 3. Por que está fazendo isso, Enigma? Você é direto, gostei? Vou ser franco então. Quero a limpeza de Gotham. Ela está cheia de brutos que controlam as coisas com violência e intimidação. Você não respondeu minha pergunta. Por que você não me deixou terminar? Quero me livrar deles, Batman. Para melhorar o padrão intelectual e moral de Gotham. Mas eu não sou um brutamontes como você. Eu sou muito mais refinado. O que você está fazendo é a mesma coisa que roubar. Não há nada digno nisso. Uma resposta previsível e banal. Adeus. Tá, não tem uma pessoa nesse mundo que não seja maluca. Agora eu posso acessar o cartão SIM que peguei do traficante de armas e invadir a comunicação do Pinguim. Beleza. O Pinguim tá nervoso porque a negociação deu errado. É, se eu tivesse envolvido nisso, eu cairia fora da cidade. Alfred, tem um sinal dos capangas do Pinguim, mas não é associado com nenhuma frequência conhecida. Ah, sim, vejo aqui. Parece que o Pinguim possui sua própria rede sem fio privada, usando transmissores e laptop como estações ad hoc. Ele envia as frequências para seus homens por rádio bidirecional. Há duas dessas estações de comunicações perto daí. Ótimo. Marque-as no meu mapa. Se eu encontrar e invadir esses walkie-talkies, posso triangular a posição do Pinguim. Beleza, onde que eu tenho que ir? Estou aqui. Ainda não apareceu no mapa, hein, Alfred? Você tá lento, hein? Agora sim. Bom, pelo que eu tô vendo, só naquela direção ali, né? Vamos pra lá. Opa! Que papo de maluco é esse aqui no fundo, cara? Opa! Pelas costas! Vai! Tchau pra você! Só provoquei mesmo, coitado, né? Oh, caramba! Droga, uma missão paralela. Opa, o bicho tá pegando ali embaixo, vamos pra lá. Uau, que lindo! Ai, caramba.
Bom, galera, eu vou encerrando a gameplay por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Quem gostou, deixa um like aí embaixo. Deixa um favorito também. Caramba, não atira nas minhas costas, não. Um favorito pra ajudar na divulgação. Se possível, você também compartilhe numa rede social. Os botões estão aqui embaixo. É simplesinho, não vai durar um segundo. Você vai estar compartilhando. Então, um grande abraço. E até mais. Fica mais um pouquinho com o trecho da gameplay. Falou!